Distribuição Casa Blanca VIP 888. Falcão. Versão brasileira, Estúdio Belas Artes, São Paulo. Kátia, faça alguma coisa gostosa para comer. Tem cenoura, presunto e ovo. Ovo? Mas eu odeio ovo. Oi, Kátia. Desculpe, querida, mas eu tenho uma reunião hoje à noite sobre aquele seminário do final de semana. Mas o papai estará em casa cedo. Tchau. Oi, filha. É o papai. Todos os computadores quebraram de novo. Eu tenho que ficar aqui para organizar a rede. Eu te vejo de manhã, tá bom? Tchau, tchau. O mundo das aves.
falcão peregrino. Esta espécie costumava ser comum na Europa, mas a poluição a extinguiu em vários lugares. A presença deste falcão em algum lugar é sinal de meio ambiente saudável. A fêmea do falcão peregrino bota de 3 a 5 ovos. E os pequenos falcões nascem depois de 4 semanas. Os filhotes do falcão peregrino mantêm os pais muito ocupados caçando o tempo todo. Chega! Sua mãe deixou a gente brincar. Deixou? Sim, e seu pai também. Vem também, Kátia. Vem brincar com a gente. O falcão peregrino faz seu ninho principalmente no alto de penhascos. E ocasionalmente nas copas de árvores altas também. É comum eles encontrarem um ninho abandonado de tamanho apropriado. Por séculos, o falcão peregrino vem... Boa noite, Kátia. Bons sonhos, querida. Séculos, o falcão peregrino vem sendo considerado como um aristocrata. Oi. Pode colocar a sua mochila na minha bicicleta se quiser. É verdade o que eles andam dizendo? Eu não ligo pro que dizem. Você sabe a língua dos pássaros? Você come ovos? Como?